Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje na nossa aula a gente vai ver aqui no nossa kitnet como que a gente faz para mobiliar ela, tá ok? Então, nas últimas duas aulas vocês estavam fazendo prova, né? Terminando as atividades. Então, retomando aqui que seria a aula 5 de comandos, eu vou ensinar para vocês como mobiliar a casa, tá? O apartamento. Então, primeira coisa, vamos salvar o arquivo, né? Salvar. Aula 5, tá bom? E aí, o que vocês vão fazer? Vocês vão colar aqui no desenho de vocês alguns móveis, tá? Que já está disponível nesse arquivo aqui, ó. Eu postei lá no Teams esse arquivo. Esse arquivo aqui tem alguns móveis, né? O mobiliário. Então, eu vou estar ensinando vocês a mobiliar a casa, criando o que a gente chama de bloco, tá? Você vai criar um bloquinho para cada móvel, tá bom? Esse arquivo aqui, ele vai estar aqui, ó, no Teams, né? Vocês vêm aqui na turma de vocês em geral, tá bom? Geral. Geral, arquivos, materiais de aula. Ó, vai estar aqui, ó, biblioteca básica. Vocês baixam o arquivo e abram, tá? É esse arquivo aqui, tá bom? Além desses móveis, tem mais móveis aqui, ó, tá? Se vocês quiserem usar esses móveis aqui que são mais sofisticados, pode estar usando. Só que eu vou usar esse básico aqui, tá? Então, olha só. Você vai selecionar tudo, faz uma seleção e aperta Ctrl C. Vem no seu desenho, tá? E aperta Ctrl V. Olha o que vai acontecer, tá vendo? Olha o que vai acontecer aqui, ó. Vai aparecer grudado no cursor. Aí é só você clicar, dar um OK e pronto, ó. Tá vendo? Ó. Vai aparecer os móveis. Lembrando que tem que estar em metros, né? A gente desenhou nossa kitnet em metros. Esses móveis aqui estão para a unidade de medida metros, tá? Então, qual que é a ideia? A gente vai criar um bloco para cada elemento, né? O que é o bloco? A gente chama de bloco. Tá vendo que os elementos estão soltos, ó, né? Então, um bloco ele serve para juntar, é um grupo. Fica fácil de você mover e copiar, tá? Então, qual que é a ideia? Vocês vão vir aqui, ó. Vocês podem ver que a gente já criou um layer, né? Mobiliário, tá vendo aqui, ó? Mobiliário. Então, vocês selecionam tudo aqui, seleciona tudo. Vem aqui no layer e coloca mobiliário, tá? Pra ficar tudo laranja, tá? Aí a gente vai criar só do elemento, não do texto, tá bom? Então como é que funciona? Para você criar um bloco, você aperta B, tá? B de bloco. Dá um enter. Aí vai aparecer essa janela. Aí ele pergunta pra você, nome. Então no caso aqui eu vou colocar vaso sanitário, tá? Vaso sanitário. Depois você vai apertar nesse botão aqui, ó, Select Objects, ó. Clica aqui, abre. Certo? Seleciona e dá um Enter. Ó, ele vai mostrar para você o que você selecionou. Tá vendo aqui, ó, a privada? Aí você vem na opção de Pick Point. O que é o Pick Point? Vai ser o ponto base do bloco, né? O pontinho azul, o grip. Então eu sempre costumo colocar onde o móvel vai ficar encostado na parede. Então no caso aqui, eu vou colocar na caixa acoplada aqui do vaso sanitário. Clica aqui. Beleza, dá um OK. Tá? Dá um OK. Olha o que vai acontecer, ó. Lembra que estava tudo solto? Quando eu passo o mouse em cima, ó, olha lá, tá vendo? Ó? Se você seleciona, ele pega tudo, né? Por quê? Porque eu criei um bloco, ó. Se eu clicar com o botão direito, ó, e vir em propriedades, ó, vai estar como bloco, tá vendo? Ó? Bloco e referência, tá? Aí qual que é a ideia? É criar um bloco para cada elemento, tá? Então vocês vão fazer o quê? Vocês vão criar um bloco para pia, para o chuveiro, né? Um para cada, para vocês treinarem. No caso aqui, eu só vou criar bloco do que eu vou usar, tá? Então eu vou ser mais resumido. Então vamos lá, eu vou pegar aqui o vaso sanitário. E lembrando, aqui é a sua biblioteca. Então o ideal é não mover, é copiar, tá? Então você vem aqui, pega o copy, clica e arrasta, né? Copia o elemento pro seu cômodo. Então você pode colocar aqui, clica e solta. Ah, professor, mas eu quero deixar desse lado aqui, ó. Não tem problema, você pega, dá o comando rotate, ó. Vem aqui, ó, pega o rotate aqui, ó, rotate, habilitou rotate, clica aqui próximo do bloco e gira. Tá vendo aqui, ó? Ó, eu quero girar exatamente 180 graus, então eu digito 180, tá? Ó, girei, beleza. O que que eu faço? Eu coloco mais ou menos aqui, ó, tá? Ó, vou colocar aqui assim, certo? Movimento o texto do banheiro para cá. Aí eu vou fazer uma linha aqui, ó, representando o box, tá? Ó.
Vou criar aqui 80, né? Vou dar um offset de 80, de ponto 80. Ó. E estendo essa linha até aqui para ser o box. Posso movimentar um pouquinho para o lado, tá? E aí eu pego essa linha aqui e ponho no layer também, no layer, no layer cota, tá? Aí eu vou pegar o chuveiro. Então eu venho aqui no chuveiro. Ó, o chuveiro está aqui. Aperto o B, Enter, digito chuveiro. Pick point, que é o ponto base, ó, ele vai ficar encostado aqui na parede. E select objects, clica aqui, seleciona o chuveiro, dá um Enter e dá um OK. Pronto, ó, criou um bloco. Copia, arrasta para onde você quer, né? Então você pode escolher aqui, né? Aí vamos por aí, eu quero colocar aqui no meio. Uma dica para colocar no meio, ó, posiciona aqui, beleza. Faz uma linha auxiliar pegando daqui até aqui, né? Vou pegar esse chuveiro, vou girar, dar um rotate, vou girar 180 graus. Vou pegar ele, ó, e vou arrastar ele bem no meio dessa linha auxiliar que eu fiz, ó, né? Midpoint, o F3 tem que estar ligado. Então deleta essa linha, pronto. Próximo passo, vamos pegar aqui a cuba, né? Então eu venho aqui, ó, pia, ó, tá aqui, né? Tô comando block B, pick point, clico aqui no meio, select objects, enter. Vou escrever como lavabo, tá? Lavabo, ok. Ó, passo o mouse em cima, criou o bloco. Pego ele, copio ele para onde eu quero, tá? Ó. Ah, professor, tá muito grande. Não tem problema, dá para diminuir. Então eu vou pegar aqui, ó. Como é que eu faço para diminuir? Tem o comando scale, ó. Você vem aqui, ó, seleciona o bloco. Tá vendo aqui, ó? Scale, ó. Scale. Clica. Clica próximo do bloco. Aí tá vendo, ó? Se você arrasta para fora, ele aumenta, se você arrasta para dentro, ele diminui. Aí tá perguntando aqui embaixo, ó, fator de escala. Então se eu digitar 2, ele vai dobrar. Se eu digitar 0,5, ele vai ficar pela metade. Então no caso aqui, eu vou colocar como 0,7. Diminui 30%. Tá? Ó. Vou girar 180 graus. E vou encaixar aqui, vamos ver se cabe. Ó, ainda tá um pouco grande, tá? Vou deixar um pouquinho menor. Então eu vou vir aqui de novo, ó, e vou digitar 0,9. Ó, diminui 10%. Pronto. Se você quiser, se você quiser diminuir e aumentar de outra forma, seleciona o bloco, botão direito, aqui ó, propriedades. Aqui no campo geometria, ó, tem scale X, scale Y, tá vendo? Ó? O valor 1, se eu colocar 1, ó, era o tamanho original dele. Então aqui eu posso alterar proporcionalmente, tá? Se eu colocar 0,5 é metade, se eu colocar 2, eu dobro de tamanho. Então eu vou colocar aqui 0,7. Ponto 7 no scale X e no scale Y, tá? O Z seria se fosse um objeto em três dimensões, né? Que não é o caso. Então, beleza, eu vou deixar assim. Próximo passo, vamos colocar o quarto aqui. Então, eu vou pegar uma cama aqui, tá? Uma cama de solteiro mesmo. B de bloco, digito cama, solteiro. Pick point, vou clicar aqui no meio da cama. Select objects, seleciono tudo, dou um enter. Ok, ó, pego a cama, copio e aí eu arrasto para onde eu quero. Eu vou colocar aqui mesmo, tá? Ó, vou deixar assim mesmo, tá? Jogar o quarto mais para baixo. Vou pegar aqui, ó, eu vou jogar um pouquinho pro lado. Eu vou querer colocar um criado mudo aqui, tá? Então aqui, ó, criado mudo. Então eu vou pegar aqui de novo, B, escrevo criado mudo, P de pick point. Clico aqui, select objects, seleciono as quatro linhas do criado, dou um ok, pego o criado mudo, copio aqui, ó, tá? Ó, nunca deixa encostado, tá? Nunca deixa encostado, certo? Beleza, próximo passo, vamos colocar aqui, ó, o guarda-roupa, tá? Então vem aqui, ó, guarda-roupa, B de bloco, digito guarda roupa, pick point, vou clicar, colocar aqui, select objects, clica no select objects, seleciona tudo, enter, dá um ok, pego o guarda-roupa e tento colocar ele em algum lugar aqui. O guarda-roupa vai ser um pouco mais complicado porque ele é muito grande, né? Então eu vou deixar ele horizontalmente, ó. Põe aqui,
Então eu tenho que girar ele 90 graus. Então eu venho aqui, ó. Eu posso pegar o guarda-roupa e girar por aqui, ó. Na caixa de propriedades, ó. Rotation, eu coloco 90. Ó, ele gira. Aí eu vou diminuir ele um pouco, acho que tá muito grande. Eu vou colocar ele com 80%. 0,8, 0,8, tá? Vou posicionar aqui. É, na verdade eu tenho que colocar mais pra cá, né? Aqui assim. Tá? Agora vamos colocar a cozinha. Então a cozinha, eu vou girar o texto para baixo. Cozinha, né? O que que tem na cozinha? Fogão, pia e geladeira, né? Só isso. Então cadê aqui a pia? Ó? Pia tá aqui. B de bloco. Digito lá, pia, cozinha. Pick point. Clica aqui. Select objects. Clica no botão, seleciona tudo. Enter. Dá um OK. Pega a pia aqui, ó. Copio, comando copy. Clico aqui. E arrasto ela no meio, né? Aqui, ó, bem no meio da linha, né? Aqui, ó. A parede, né? Ó. Tá muito grande. Eu vou diminuir ela. Selecionar ela, caixa de propriedades. Vou colocar ela com 75%, ó. 0,75, 0,75. Aí eu pego aqui a geladeira. Cadê a geladeira? Aqui, ó. A geladeira tá aqui. Comando B. Escrevo geladeira. Pick point. Clico aqui. Select Objects, seleciono tudo aqui, Enter. Ó, então, sempre as três coisas: nome do bloco, o ponto base e selecionar os elementos. Dá um OK. Copio. Ó, vou colocar aqui a geladeira. Certo? E por fim, o fogão. Então, cadê o fogão? Aqui, ó, fogão. Então, de novo, B de bloco, escreve fogão. Pick point. Clico aqui, Select Objects, seleciono tudo, Enter. Ó, os três elementos, nome, ponto base e selecionar os elementos. Ok. Pego aqui, ó, copy. Posiciono o fogão mais ou menos aqui, assim. Tá? Ó. Certo? E agora, o que que a gente pode pôr? Colocar uma mesa, né? Uma mesa aqui. Então, vou vir aqui, ó, colocar uma mesinha. Então, cadê a mesinha aqui, ó? Vou pegar esse sofá de dois lugares, ó. Então, vamos mobiliar aqui, ó. Sofá de dois lugares. Então, vou vir aqui, ó. B de bloco. Escrevo sofá, dois lugares. Pick point. Clico aqui. Select object. Seleciono. Dá um enter. Ok. Pego o bloco do sofá. Levo. Tá? E aí, eu vou colocar ele posicionado mais ou menos aqui assim, ó. Ele, ó. Vou dar uma leve girada nele para ele ficar mais ou menos assim, ó. Tá? Meio na diagonal. Não, até vou deixar ele como tava mesmo. Eu coloco a TV aqui, ó. Tô Ctrl Z para voltar. Ó, deixar ele aqui, ó, tá? Ó, deixar ele bem aqui assim como tá. Ah, eu quero deixar ele exatamente no meio, ó. Move, pego bem no meio aqui, ó. Posiciono bem no meio da parede aqui, ó. Depois eu movimento para cima com o orto ligado. Tá? Beleza. Você quer até diminuir um pouquinho, tá? Vou diminuir ele 15%. Então vai ser 0,85. Tá? Para não ficar tão grande. Uma pessoa só. Aí vamos pegar a TV. A TV aqui ela é um pouco antiga, né? Aqui, ó, a TVzinha aqui tá um pouco antiga. Mas não tem problema, tá? TV de tubo. Vou pegar ela, B, né, de bloco, escreve lá, TV, pick point, clico aqui, ó, select objects, pega tudo, enter, dá um OK, beleza, copia a TV para baixo, gira ela, pega aqui, ó, comando rotate, RO, clica próximo, gira, ó, com F8 ligado, ou digita 180. Tá? Aí você pega a TV e põe aqui embaixo, tá? Tá bom? Ó, dessa forma. E aí vamos colocar por último aqui uma mesa com cadeira, tá bom?
Então aqui, ó, eu tenho essa mesa aqui, tá? Então eu vou pegar, vou fazer diferente, ó. Eu vou pegar essa mesa aqui circular, ó. Vou copiar ela só o círculo, tá bom? E só vou copiar duas cadeiras, ó. Vou pegar aqui, ó, uma cadeira aqui, ó. Vou pegar essa cadeira. Vou pôr aqui. Não, melhor. Ó, vou deletar. Vou pegar essas duas aqui, ó. Copia. Pego, copio pelo centro, tá? Centro. E movimento aqui, tá? Só vou ter duas cadeiras. Por quê? Que eu vou colocar próximo aqui da a parede. Então, eu vou vir aqui e vou digitar B de bloco e vou escrever como mesa duas cadeiras. Mesa 2CAD. Pick point, posso pegar no, colocar no meio do no centro da mesa. Select objects, seleciona tudo, dá um enter e dá um OK. Aí eu pego e posiciono, ó, mais ou menos aqui, ó, tá? Tá? Ó, duas cadeirinhas, tá bom. Faltou alguma coisa? Eu acho que não, né? O principal tem, tá? Então aqui é uma forma bem simplificada, tá bom? Bem simplificada. Se vocês quiserem usar alguns blocos a mais daqui, tá bom? Ó, fiquem à vontade. Mas vai ficar um pouco limitado por causa do tamanho, né? Bem pequeno, 25 metros quadrados. Mas aqui tem o básico, né? Então, aí vamos movimentar os textos para eles ficarem certinho, né? Onde estavam. A sala tá bom aqui assim, tá? E é isso, tá? Ah, outra coisa, ah, professor, tem como eu desfazer o bloco? Tem. Comando explode. Tá vendo esse carinha aqui, ó? Ó, se você pegar esse carinha aqui, ó, explode, ó. Peraí, vou fazer uma cópia aqui desse sofá. Tá como bloco, né? Se eu pegar aqui o comando explode, ó, X, selecionar e dar um enter, olha o que acontece, ó, ele desfaz, né? Ele explode, ele solta, tá? Então eu vou desfazer, tá? O comando X, tá? X, que é o explode. O explode também serve para converter polyline em linha, né? Então aqui eu tenho uma polyline. Deixa eu fechar aqui. Ó, polyline. Vou dar o comando X, enter. Seleciona a polyline, enter, ó. Tá vendo? Ó, ele desmembra, ele fragmenta, ele transforma em line, tá? E por último também, o que dá para fazer é você editar o bloco. Então, ah, professor, eu tenho um bloco, mas eu quero editar ele, né? O que que você faz? Eu pego aqui, ó. Essa é a vantagem do bloco, é produzir em série, né? Trabalhar em série. Então, por exemplo, ó, imagina que eu tenho aqui, ó, vou pegar cama de casal, tá? Então, por exemplo, como eu não estou usando ela, eu vou criar um bloco dela aqui, ó, cama de casal. Só didaticamente para vocês entenderem. Imagina que eu tenho um apartamento, um prédio com várias camas, né? Aqui, ó. Certo? Imagina aqui. Aí eu quero alterar, vamos supor, ah, eu quero tirar aqui, ó, essa simbologia de colchão, de edredom aqui. O que que você faz? Você clica duas vezes dentro no bloco, vai abrir essa caixinha de chamada Edit Block Definition. Dá um OK, né? Ó, aqui tem todos os blocos no seu desenho. Dá um OK. Olha o que vai acontecer. Tá vendo que a tela ficou meio acinzentada? Eu estou numa aba nova chamada Block Editor. Eu estou dentro do bloco. Então aqui eu faço a alteração que eu quero. Por exemplo, eu vou pegar essas linhas aqui, ó. Eu vou deletar, tá bom? Vou deletar essas linhas. Vou deixar assim. E vou dar um close. Aí ele pergunta: quer salvar as alterações? Sim. Olha o que vai acontecer, ó. Tá vendo? Ó, todos os blocos mudaram. Então essa é a vantagem de trabalhar com bloco. Você altera um desenho. Se você tem vários dele, você só altera uma vez. Ele repete automaticamente, tá? Essa é a vantagem, tá? Certo? Então é isso. Como criar o bloco, tá certo? Girar, mover e copiar, tá bom? Então, recapitulando, vocês vão abrir esse arquivo aqui da Biblioteca Básica, vai selecionar todos os móveis aqui, dá um Ctrl C, volta para o seu desenho, dá um Ctrl V para colar, dá um OK, seleciona todos, vem aqui no layer, né? Você tem que ter o layer criado do mobiliário e põe no layer mobiliário. E aí você faz o procedimento que eu falei. Comando B, dá o nome do bloco, né, privada. Ponto base, que é o pick point. Select objects, seleciona. Apareceu aqui, dá um OK. E aí ele vai mostrar para você os blocos, tá? Uma dica. Ah, eu quero saber quantos blocos eu tenho no meu desenho.
digita esse comando aqui, ó, blist, tá? Blist. Dá um enter, ó. Ó, ele vai falando pra você cada aqui, ó. Se você aumentar aqui a caixa de comando, a linha de comando, ele informa pra você cada layer que tem no cada bloco que tem no desenho, tá? Mas isso é opcional, tá bom? Beleza, pessoal? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado, tá? Eu já tô gravando a aula porque eu não vou poder ficar à noite, eu vou ficar só pelo celular. Mas se vocês tiverem alguma dúvida, podem me perguntar, tá bom? Então é isso. É, não esqueçam de fazer as atividades. Teve gente que não respondeu o questionário, não fez o relatório, tá? Então eu e o professor Rodrigo, a gente tem prazo aí até dia 5 para estar entregando as menções. Quem não entregou as atividades vai ficar com a nota prejudicada, tá bom? Então não esqueçam de fazer, tá? Então é isso. Bons estudos e até semana que vem.